Aqui a sequência do Goiás na tela. O problema do Goiânia é a primeira diretoria se arrumar a diretoria e se organizar. O pezão tá pronto. Terça-feira, Avaí e Goiás. Que bucha, hein? Marquinhos tá jogando muito. Tá difícil. Depois Goiás e Bragantino, em Goiás e Vila. Aí o Goiás joga fora com o Paysandu e depois pega o CRB em casa. E o goleiro Márcio falou do bom momento, são duas vitórias seguidas, e da importância de vencer o Avaí lá em Florianópolis para confirmar de uma vez por todas a recuperação na Série B. Acompanhe. A vitória vai ser consequência da forma que nós vamos jogar, né? Eu acho que foram dois jogos bons que nós fizemos e a consequência desses dois jogos bons foram as duas vitórias consecutivas. Então, primeiro nós temos que jogar bem para aí sim a vitória vir. Às vezes a gente vence sem jogar bem. O mais importante, claro, é sempre vencer, mas com a consciência de que estamos jogando bem, estamos mais próximos das vitórias e aí, consequentemente, mais próximo de alcançar o objetivo maior do clube. Ela é muito importante, essa vitória contra o Avaí, por ser um concorrente direto. Mas nós não podemos descartar também voltar de lá com um empate, até porque temos na sequência dois jogos em casa, dentro deles um clássico, claro. Mas na matemática, um ponto fora de casa, ele tem efeito também. Mas do jeito que nós estamos jogando e o que a gente quer, passa pela vitória. A gente precisa vencer. Tendo, claro, sabendo que das dificuldades que vão ser que é o jogo, natural, mas tendo em vista a evolução da equipe jogando, eu acho que o Goiás tem sim grande chance de vencer o jogo de um concorrente direto.